Bom dia, meninas! Cheguei aqui na Dollar Store. Gente, tá cheio de novidade, muita promoção também. Casaquinho, twinset, maravilha, né? É aqui no Eleve Shop Brás, Corredor C, a loja 92. Bora conferir, só novidade, tricô maravilhoso para vocês revenderem e também é atacado e varejo. Aqui na loja, o atacado, seis peças variada. Fazemos envio para todo o Brasil, tá? Bora conferir. Olha como a loja tá linda, gente. Peças maravilhosas para vocês. O poncho. Olha aí, poncho todo maravilhoso. E também temos as pecinhas dessas blusas, todo na cerejinha, gente. 3 por 100. Blusas em tricô maravilhosas, só 3 por 100. Muita promoção aqui na loja, né? Chegou também a novidade do nosso twinset. Olha as cores que chegou desse modelinho, gente. Já teve reposição dele e veio bastante cor linda. Veio no azul, olha aí, esse na cor telha. Vamos ter todas essas cores aqui disponível. Deixa eu mostrar para vocês. Olha as cores disponível aqui. Só R$ 68, tá? Esse modelinho vai ter no pink, preto, todas essas cores, R$ 68. Esse modelo que eu estou vestida, aquele cardigan maravilhoso, com variedade de cores também e modelo diferente para você revender, né? Esse só 30 e 48 reais, tá, meus amores? Esse modelo, R$ 48. Vamos ter esse aqui que está na promoção. A Jana já está falando de 39, que é esse aqui, ó. Esse está na promoção, R$ 39. E tá no nosso manequim aqui fora com todas essas cores, menina. Olha só, esse somente R$ 39 até durar estoque. É promoção também essa semana. Esse aqui, conjuntinho no mousse, maravilhoso, né? Lançamento para vocês. Esse já teve reposição também. Ele tá de quanto esse no mousse? Só R$ 85. Preciosa. Um mais lindo que o outro, né? Arara, tem bastante arara aqui de promoção para vocês. Corre que tem vestido, tem peças de qualidade, tem conjuntinho também, tá? Bora conferir. Esse modelo aqui, arraso também. Já teve reposição dele, meninas. Esse aqui tá de quanto, Verinha? Só R$ 85. Veste super bem. Vamos ter variedade de cor dele também. O cinza que tá em alta, temos dois, ó, o cinza claro e o escuro. E vamos ter também o preto e o pink. Esse aqui é aquela cor gelo, né? Linda, linda, linda. Então corre para a loja que também chegou essa novidade em reposição para vocês. E olha a quantidade que a gente vai ter, gente. Esses casacos, que é o sobretudo, que todo mundo ama para usar com bota. Ele veste super bem e é quentinho, tá? Esses modelos a gente vai ter a partir de 120 reais. Olha isso aqui. Esse é o mais comprido, né, Vera? Olha, esse modelo aqui é o mais comprido, todo no mousse. Ele tá maravilhoso. Tem várias cores também. Esse aqui que é sucesso de venda, meninas. Bem encorpado. Esse tá de quanto, Verinha? 120 também? Ó, esse modelo também, 120. É aquele que tá ali também. Olha, ele é um sobretudo, tem bolso, tem esse detalhe também de botão. São peças diferenciadas, tá, meninas? Então, corre para a loja, aqui você vai encontrar variedade. O poncho tá de quanto, Vera? 120 R$ 120 o poncho, também com todos esses modelos assim, ó, todos esses modelos que você encontra no preto, no cinza, grafite, todo nesse losango, diagonal, peças assim, é geométrico. geométrica, né? Não dá nem para falar, tanta coisa linda. Esse vestidinho aqui maravilhoso, Vera, tá de quanto ele? Ó, modal, gente, vestido modal, R$ 75. Também tem variedade de cores. A gente tá com o estoque lotado, aguardando vocês de segunda a sábado. A partir de qual horário, amiga? Das 3 às 14. De 3 da manhã até às 14 horas aqui no Eleve Shop Brás, tá, meninas? O atendimento online, atendendo vocês também, enviando para todo o Brasil. A gente vai fazer envio a partir de quantas peças? 6 peças. 6 peças fazemos envio, tá? Olha esse vestido, que também é recorde de venda aqui. A gente teve reposição dele. Vai ter ele no azul, vai ter ele no caramelo, no chocolate.
Ó, e no preto? Vai estar de quanto, Verinha? R$ 85. Olha o detalhe dele, gente. Todo na linha, maravilhoso. Esse aqui vende super bem. Casaco Ted, a gente encontra aqui também, com muita novidade. Esse modelinho, gente, que a gente falou, da cerejinha, tá de quanto? R$ 39. Só R$ 39. Tem no branco, no preto, no cinza. Tem branco, preto e cinza, tá? Esse aqui também, que a Jana adora ele. Bem quentinho, confortável e veste até os 52, 54. Esse tá de quanto, Verinha? 75. Tem várias cores também para vocês, ó. Você vai encontrar em várias cores. Tudo que a gente tem aqui, a gente vai ter variedade de cores, tá? Estamos aguardando vocês aqui de segunda a sábado. Vem pra loja.